Nossa Senhora Aparecida, minha mãe, minha padroeira, meu refúgio e meu porto seguro, aqui estou, mais uma vez, vindo até vós com os pés descalços da alma, com o coração despido de qualquer vaidade, com o espírito aberto e vulnerável, tal qual uma criança que, ferida, corre para o colo daquela que sabe acolher sem julgar, curar sem perguntar, amar sem condições. Eu me coloco agora diante de ti do jeito que estou, não do jeito que gostaria de estar, não da forma apresentável e ordeira que o mundo exige, mas na minha verdade mais crua e mais real. Sem máscaras, sem forças fingidas, sem o sorriso decorativo que esconde o grito interior. Venho com o coração cansado de tantas batalhas silenciosas, com a alma sobrecarregada pelo peso de expectativas não correspondidas, de sonhos adiados, de quases que doem mais que os nunca. Venho com pensamentos que não silenciam, uma torrente de e se, por quê e até quando que ecoam no escuro da madrugada, e com dores que insistem em permanecer, dores antigas que se renovam, dores novas que se sobrepõem, formando uma constelação de feridas que só tu, mãe, podes mapear e tocar com a ternura divina. Mãe querida, mãe presente, mãe que nunca abandona, tu sabes exatamente o peso que eu carrego. Sabes da textura de cada lágrima que escorreu sem testemunhas, da profundidade de cada suspiro que se perdeu no vazio. Sabes das noites em que chorei em silêncio, abraçado ao travesseiro, tentando abafar o som do desespero para não perturbar o sono alheio. Sabes dos dias em que sorri por fora, cumpri tabela, fui funcional, enquanto por dentro sangrava lentamente, diluindo minha essência em gotas de angústia. Sabes das orações que começaram fortes, cheias de fervor e palavras eloquentes, e que terminaram em lágrimas mudas, num gemido inarticulado que só o Espírito Santo pôde traduzir. Sabes das vezes em que pensei seriamente em desistir, em largar tudo, em deixar a correnteza me levar quando o nadar contra a maré pareceu um esforço fútil. Sabes, sobretudo das vezes em que me senti invisível, insignificante, um grão de areia perdido no deserto da existência, quando achei que ninguém me via, que ninguém ouvia, que ninguém se importava com a tempestade que se armava dentro do meu peito. Mas tu me vês, mãe, tu sempre me viste. Antes mesmo que eu tomasse consciência da dor, teu olhar materno já estava sobre mim, envolvendo-me em um manto de compaixão. Quando eu me perdi nos labirintos da minha própria mente, tu estavas à entrada, segurando uma lanterna. Quando tropecei e caí, ferindo-me com as pedras do caminho, tu já estavas ajoelhada ao meu lado, pronta para limpar minhas feridas. Tu me vês não só na superfície, na imagem projetada, mas na raiz, na sombra, no recanto mais escondido onde guardo minhas vergonhas e meus fracassos. E é por isso que hoje me atrevo a vir assim, totalmente exposto, porque em teu olhar não há reprovação, só amor. E é neste amor que eu respiro, que eu me sustento, que eu encontro a coragem para continuar. Nossa Senhora Aparecida, Mãe Negra, Mãe das Águas, Mãe que apareceu nas redes dos humildes pescadores, visita agora,
com a mesma surpresa graciosa com que visitaste aqueles homens no Rio Paraíba, cada parte da minha vida que precisa de cura. Não passes por nenhum cômodo escuro da minha alma. Entra com teu amor luminoso nos porões da minha existência. Visita meus medos escondidos, aqueles que eu nem mesmo nomeio, os medos ancestrais que sussurram sobre abandono, sobre inadequação, sobre ruína. Senta-te comigo ali, no silêncio onde eles habitam, e dissipa sua escuridão com a luz suave que emana de teu manto. Visita minhas lembranças dolorosas, as fotografias do passado que ainda cortam como cacos de vidro. Toma cada uma delas em tuas mãos, une os fragmentos e transforma-as em um mosaico de aprendizado, em que mesmo a dor tenha uma beleza redentora. Visita meus fracassos que ainda doem, os tombos que deixaram cicatrizes na autoestima, os projetos que naufragaram, os nãos que ecoam como sentenças. Abençoa cada um deles, Mãe, e mostra-me como foram degraus necessários, mesmo que tortos, no caminho que me trouxe até aqui, até os teus pés. E visita, com uma paciência infinita, minhas esperas longas que parecem não ter fim. Aquela espera pela cura, pelo amor, pelo filho, pela reconciliação, pela oportunidade, pela resposta, pela paz. A espera que desgasta a alma, que faz o coração bater em descompasso com o relógio do mundo. Coloca-te ao meu lado, nesta sala de espera da vida, e segura minha mão. Ensina-me a arte sutil de esperar com o coração aberto, sem amargura, sem perder a chama da esperança. Coloca tuas mãos de mãe sobre o meu coração. Sinto-as agora, quentes, reconfortantes, firmes. São mãos que trabalharam, que acariciaram, que consolaram, que ergueram. Que essas mãos acalmem esta ansiedade que aperta o peito como um torno, que rouba o ar, que acelera os pensamentos num turbilhão catastrófico. Acalma a tempestade interior, mãe. Fala, acalma-te aos ventos uivantes dos meus e se. Silencia essa voz interior cruel e familiar que insiste em sussurrar, em cantarolar, em gritar que não vai dar certo, que é tarde demais, que eu não sou capaz, que é melhor desistir. Substitui esse sussurro pelo teu canto suave, pelo lembrete de que contigo e com teu filho todas as coisas são possíveis. Restaura minha fé cansada, mãe, minha fé que já foi fogueira e hoje parece uma brasa fraca, soprada por ventos de desilusão. Assopra tu sobre essa brasa. Reacende em mim a chama da confiança absoluta, porque eu quero confiar, mãe. Eu desejo confiar com toda a força da minha alma, mesmo quando tudo em mim, toda a lógica, toda a experiência passada, todo o cansaço, dizem em uníssono que já esperei demais, que já lutei o suficiente, que é hora de ceder ao desânimo. Dá-me a graça de confiar não no resultado que eu almejo, mas no amor do Pai que me sustenta, de confiar no processo, mesmo quando ele é obscuro. De confiar no teu cuidado, mesmo quando o barco balança violentamente. Nossa Senhora Aparecida, intercessora poderosa, medianeira de todas as graças, eu te suplico, intercede por mim junto a teu Filho Jesus. Leva a ele o meu coração tal como ele está. Não preciso nem sequer formular palavras, pois tu conheces a linguagem do Espírito.
Intercede pelas causas que eu já nem consigo explicar, pelas dores que se tornaram tão orgânicas que perdi a capacidade de descrevê-las, pelos anseios que são mais sentimento do que pensamento. Intercede por aquilo que está travado em minha vida, emperrado, paralisado, pelas situações que não deslancham, pelos processos que não andam, pelas conversas que não fluem. Intercede pelo que está bloqueado em mim, a criatividade, a alegria, a coragem, a capacidade de perdoar. Desfaz esses bloqueios com a força do teu amor. Intercede pelo que está atrasado, Mãe, pelas bênçãos que parecem ter perdido o endereço, pelas respostas que deveriam ter chegado a estações, pelas portas que insistem em permanecer fechadas, rangendo apenas na ventania, mas sem se abrirem. Intercede pelos caminhos que parecem ter sumido no mapa, deixando-me num deserto de indecisão. Intercede pelas respostas que não chegam, pelo silêncio de Deus que, por vezes, soa mais alto que qualquer trovão. Mãe, apresenta ao teu filho minha fadiga de esperar, minha confusão, minha sede de um sinal. E na tua sabedoria, suplica por mim não necessariamente pelo caminho mais fácil, mas pelo caminho que me santifique, não pela remoção imediata da cruz, mas pela força para carregá-la com dignidade e um dia compreender seu sentido redentor. Mãe, neste ato de entrega total e consciente, eu coloco agora nas tuas mãos tudo aquilo que me faz sofrer em silêncio. Eu desamarro os fardos das minhas costas e os deposito no altar do teu coração. Entrego minha família, com todos os seus nós de relacionamento, seus mal-entendidos, suas distâncias frias e seus conflitos quentes. Entrego cada membro, especialmente aquele com quem é mais difícil conviver, aquele que me magoou, aquele que está perdido. Cura nossas dinâmicas, restaura nosso diálogo, reacende o amor onde ele esfriou. Entrego meu trabalho, Mãe. As incertezas, a pressão, a sensação de não ser valorizado, o medo do fracasso, a falta de propósito. Abençoa minhas mãos para que trabalhem com integridade, minha mente para que seja criativa, meu coração para que encontre serviço naquilo que faço. Entrego minhas finanças, essa fonte constante de ansiedade, as contas que se acumulam, o dinheiro que não estica, os projetos que exigem investimento, o temor do amanhã. Cuida da nossa provisão. Ensina-nos a ser bons administradores e a confiar na providência divina que veste os lírios do campo. Entrego meus relacionamentos, Mãe, as amizades que esfriaram, os amores que não deram certo, a solidão que às vezes aperta mesmo no meio da multidão. Cura as feridas deixadas por palavras duras, por promessas quebradas, por expectativas não correspondidas. Ensina-me a amar com liberdade e a receber amor com gratidão. Entrego minha saúde, do corpo e da mente. Cada célula que não funciona como deveria, cada dor física, cada diagnóstico incerto, cada ansiedade que se somatiza. Estende teu manto sobre mim e sobre todos os doentes que, como eu, te invocam. Entrego meu futuro, Mãe. A névoa espessa que cobre os próximos passos, as escolhas que preciso fazer, os riscos que preciso correr, os sonhos que ainda guardo com receio. Coloco em tuas mãos o mapa que não consigo decifrar. Guia-me, ilumina cada decisão. Que a tua vontade, unida à do Pai, seja o meu destino mais seguro. Hoje nada, absolutamente nada em minha vida, fica fora das tuas mãos. Eu me rendo, eu me entrego, eu me despojo da ilusão de controle. Nossa Senhora Aparecida,
Professora da fé no silêncio de Nazaré e na dor do Calvário, ensina-me a confiar quando não entendo, quando os planos de Deus parecem um enigma indecifrável, quando a dor parece um castigo sem sentido, quando o não de Deus parece um muro intransponível. Ensina-me a dizer, como tu disseste, faça-se em mim segundo a tua palavra, mesmo sem compreender o como e o porquê. Ensina-me a esperar sem perder a fé, a espera ativa, que não é passividade, mas um estado de vigília amorosa, de preparação do coração. A espera que purifica, que amadurece, que nos faz valorizar o dom quando ele finalmente chegar. Ensina-me a descansar no teu colo quando minhas forças acabam, quando as pernas tremem e não suportam mais o peso do caminho. Deixa-me encostar a cabeça no teu ombro, como fez o menino Jesus, e simplesmente respirar. Respirar a paz que exala de ti. Porque eu não quero mais, mãe, carregar sozinho aquilo que pesa demais para minhas costas frágeis. Reconheço minha limitação. Aceito minha humanidade cansada e busco em ti a força que me completa, o amparo que me sustenta. Mãe de misericórdia, cujo coração é uma casa de portas abertas para todos os filhos feridos, eu te imploro, entra agora, neste exato momento, com tua presença pacificadora, nos lares que estão em conflito. Onde há gritos, leva o sussurro do perdão. Onde há portas batidas, abre janelas de diálogo. Onde há gelo no olhar, derrama o calor da reconciliação. Entra nos corações feridos pelo abandono, pela traição, pela indiferença. Cura a sensação de não pertencimento, de ter sido descartado. Relembra a cada um que são filhos amados, inscritos nas palmas das mãos de Deus. Entra na vida de quem está à beira do desespero, contemplando o abismo. Segura essa pessoa pela mão e afasta-a da borda. Mostra-lhe um raio de luz, por mínimo que seja, no horizonte escuro. Entra na mente de quem não consegue dormir, atormentada por replay de problemas, por cenários catastróficos. Coloca um bálsamo de serenidade em seus pensamentos. Ordena-os como um rio calmo. Concede-lhe o dom repousante do sono. E entra com especial ternura na alma de quem pensa em seu íntimo que Deus se esqueceu. Daquele que reza e só ouve eco, que pede um sinal e vê apenas o vazio. Aquele que, como o salmista grita, até quando, Senhor, me esquecerás? Nossa Senhora Aparecida, diante deste grito de abandono que também ecoa no meu peito, tu me lembras a verdade mais fundamental, o alicerce sobre o qual todas as outras verdades se erguem. Deus não se esqueceu de mim. Repete isso no meu coração, mãe. Canta isso no meu ouvido interior, até que essa verdade desça da minha cabeça para as entranhas do meu ser. Até que se torne convicção inabalável. Deus não se esquece. Ele não é um ser distraído ou caprichoso. Seu silêncio não é esquecimento. É muitas vezes o espaço necessário para o nosso crescimento, o solo onde a fé mais profunda lança suas raízes. Mãe, ajuda-me a crer, com toda a fibra da minha alma, que mesmo quando tudo na minha vida parece parado, estagnado, congelado no tempo, Deus está trabalhando. Trabalhando nos bastidores da história, na intimidade do meu ser, nas circunstâncias que eu não controlo. Ele está urdindo os fios, preparando o cenário, amadurecendo os frutos no tempo certo, que não é o meu tempo ansioso e apressado.
Mesmo quando não vejo saída, quando me sinto encurralado entre a montanha e o mar vermelho, Deus está abrindo um caminho que os meus olhos ainda não discernem, mas que a minha fé pode antever. Um caminho no mar, no deserto, na rocha mais dura, porque para ele não há impossíveis. Mãe Aparecida, libertadora, tu que encontraste a imagem negra nas águas turvas, tira agora das águas turvas da minha alma os pesos que me impedem de flutuar. Leva embora com tua mão caridosa o peso esmagador da culpa, aquela culpa antiga, por erros já confessados e perdoados, mas que ainda volta para me assombrar. A culpa por não ter feito mais, por não ter sido melhor, por ter falhado. Lava-me na água da misericórdia e declara-me livre. Leva embora o medo do amanhã, esse terror do desconhecido, esse fantasma que rouba a paz do hoje. Ensina-me a viver o presente, o agora, que é o único tempo onde Deus se manifesta. E leva embora, mãe, essa tristeza profunda que insiste em ficar, aquela que não tem uma causa aparente, mas que paira como uma neblina cinzenta sobre os dias mais ensolarados. Essa tristeza que drena as cores da vida. E no lugar vazio deixado por essas sombras, substitui, mãe, substitui tudo por paz. Não a paz do mundo, frágil e circunstancial, mas a tua paz, a paz de Cristo, que ultrapassa todo o entendimento e guarda o coração e a mente. Substitui por esperança. Uma esperança viva, ancorada não nas ondas volúveis das circunstâncias, mas na rocha firme das promessas de Deus. Uma esperança que é âncora da alma, segura e firme, e substitui por confiança renovada. Uma confiança que se assemelha à de uma criança que pula de um lugar alto, certa de que os braços do Pai a agarrarão. E hoje, neste momento de clareza e de graça, eu faço uma escolha deliberada, um ato de vontade contra todos os sentimentos contrários. Eu escolho confiar, mãe. Mesmo com o coração ainda ferido e cicatrizando, mesmo com a fé em reconstrução, como um edifício depois de um terremoto, mesmo com as dúvidas ainda sussurrando à porta, eu decido firmemente confiar. Confiar em ti, confiar em teu filho, confiar no Pai, confiar que a história não acabou, que a última palavra não é da dor, mas do amor redentor. Nossa Senhora Aparecida, companheira fiel, não me deixe só agora. Fica comigo nesta oração, enquanto as palavras se formam e se dissipam. Fica comigo nesta espera, que pode durar mais um dia, mais um mês, mais um ano, sê a minha paciência. Fica comigo neste processo de cura, de reconstrução, de amadurecimento, que é lento e, por vezes, doloroso. Sê a minha fortaleza. Não me deixes desistir quando o cansaço voltar, quando a velha tentação de largar tudo surgir novamente. Sê a minha perseverança. Não me deixes duvidar quando o silêncio de Deus parecer longo demais, quando os outros receberem suas respostas e eu continuar na minha espera. Sê a minha fé. Agora, mãe, inspirado por tua presença, eu faço o movimento mais importante. Eu descanso. Desisto de lutar contra a corrente. Solto as rédeas. Entro no repouso da fé. Eu descanso agora em ti. Como uma criança exausta depois de um longo dia, respiro fundo, encho meus pulmões do ar puro da confiança. Entrego. Solto todos os meus apegos, minhas demandas, meus cronogramas. Confio. Confio que o que é meu, vindo das mãos de Deus, não passará por mim. Espero.
Espero não com ansiedade, mas com serenidade, como o agricultor que, depois de semear, aguarda a chuva e o sol. E no fundo do meu ser, uma pequena e forte certeza se acende. Eu sei. Sei que no tempo certo, não no meu, mas no tempo perfeito de Deus, o milagre vai acontecer. Pode não ser o milagre que eu imagino. Pode ser um milagre maior, mais profundo, um milagre interior. A resposta vai chegar. Clara, inequívoca, ou talvez como um entendimento gradual no coração. O caminho vai se abrir. De repente, como um atalho no deserto, ou lentamente como o desabrochar de uma flor. Porque nenhuma lágrima derramada em oração diante de ti, mãe, é desperdiçada. Cada uma é recolhida no teu vaso de devoção e apresentada ao Pai como preciosa oferta. Nenhum pedido feito com fé, mesmo que trêmula, é ignorado. Ele é registrado no livro da graça e será respondido da maneira que for melhor para a salvação da minha alma. E nenhuma vida, nenhuma história, nenhum coração entregue nas tuas mãos maternais permanece a mesma. Tu a transformas, tu a embalas, tu a apresentas, renovada a Jesus. Por tudo isso, confiante como um filho pequeno, eu termino esta súplica com a palavra que resume toda a esperança, toda a entrega, toda a fé. Amém. Assim seja. Que tudo aconteça conforme a vontade amorosa de Deus, mediada por tuas mãos misericordiosas, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, minha mãe, minha rainha, minha esperança. Amém.